Olá pessoal, bem-vindos novamente ao canal Andrea Decolou. O vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente. A gente vai fazer um walking tour com vocês e vai mostrar todo o centro histórico de Valência. Então é como se vocês estivessem com a gente. Preparados para o passeio? Vamos lá? Bom, a gente já começou aqui em frente a essa igreja que chama Real Basílica Nossa Senhora dos Desamparados. Ao lado dessa igreja tem a Catedral de Valência. E aqui eu queria que o Henry mostrasse uma coisinha aqui no piso da catedral, que tem uma inscrição bem interessante, gente. Essa aqui, ó. Valência foi fundada no ano de 138 a.C. Então essa é uma placa comemorativa que eles fizeram aqui celebrando a fundação de Valência. Então toda essa parte desse piso aqui, tudo isso antigamente era um fórum romano. Então se escavar o que tem aqui embaixo, certamente eles vão encontrar restos do fórum romano, mas a gente vai acabar mostrando para vocês. Vamos lá? Hoje vai ser um vídeo bem descontraído. É como se vocês estivessem com a gente caminhando. Então, como Valência é uma cidade pequena e o centro histórico também é pequeno, só cuidado com a escada aqui. Tudo que a gente vai mostrar para vocês dá para fazer caminhando. Quando vocês vierem visitar Valência, dá para seguir esse roteiro numa boa. Então, não sei se vocês viram, mas a gente aqui do lado, entre as duas igrejas, né? A Basílica dos Desamparados e a Catedral de Valência tem um espacinho aqui. Sim, essa é a Basílica dos Desamparados. Nesse espaço a gente vai mostrar uma coisa muito interessante, mas muito mesmo. Então a história é a seguinte: quando eles queriam aumentar essa igreja, né, de Nossa Senhora dos Desamparados, que é a Virgem deles aqui, né, em Valência, eles queriam aumentar a igreja aqui para essa parte de trás. Só que quando eles começaram a fazer as escavações, eles descobriram, obviamente, várias coisas da época romana. Então aí, eles não puderam mais seguir com a construção. Mas eles deixaram aqui algumas coisas para o pessoal ver. Tem um museu aqui atrás que chama La Almoina, que é um museu arqueológico de tudo que eles encontraram aqui. Eu só não sei se vocês vão conseguir ver, porque o Henry vai tentar mostrar. Eles fizeram como se fosse assim, um teto de vidro, colocaram água em cima, e aqui, se a gente observar, toda essa parte de baixo aqui era um antigo fórum romano. Isso são ruínas de um antigo fórum romano. Olha que coisa mais interessante. E também todos os museus de Valência aqui, aos domingos são... Eles cobram 2 euros a entrada. Então não acho que é caro. Aliás, desculpa, 2 euros pela semana. Aos domingos os museus aqui são grátis. Então esse é um ótimo dia para aproveitar e conhecer toda a história de Valência. E está um clima bem agradável aqui, está bem gostoso. Então aqui, olha, tem mais coisas das escavações que eles fizeram. E aqui dá para ver a igreja, a Basílica dos Desamparados. Não sei se vocês vão conseguir ver por causa do reflexo da água. Mas se a gente olhar bem, na parte de baixo tem todas as ruínas romanas preservadas. Valência é uma cidade de muita história, muita mesmo. Agora a gente vai em direção à Catedral de Valência. Que a Catedral de Valência tem uma curiosidade. O Santo Graal, que seria o cálice que Jesus Cristo tomou na última ceia, está guardado aqui nessa catedral. Então a gente vai por esse lado, baby, por aqui. Cuidado com a escada. Então tem vários cálices pela Europa que eles dizem que é o Santo Graal, mas o Vaticano, através de estudos arqueológicos e de lugares, eles acham que o Santo Graal de Valência que é o verdadeiro, o original. Valência é uma cidade bem tranquila,
bem gostosa mesmo. A Catedral de Valência tem 3 entradas. Antigamente aqui, como Valência teve dominação dos visigodos, muçulmanos e depois dos cristãos, essa entrada aqui, ele está mostrando aqui um outro palácio aqui, mas acho que é arquidiocese. A entrada mesmo, mostra aqui, baby, por favor. Não sei se dá para observar essa parte de baixo aqui, eu vou até mostrar para vocês, ó. Não sei se dá para perceber que essa pedra aqui de baixo é diferente dessa pedra de cima, é uma pedra mais rosada. Isso porque antigamente, no lugar da Catedral de Valência, era uma mesquita árabe, na época que os árabes muçulmanos dominavam Valência. Então, essa é uma entrada da catedral. Essa parte de cima, que tem 14 rostos assim, separados homens e mulheres. Na verdade, são 7 casais que eles vieram para Valência e trouxeram bastante gente, mulheres, para repovoar a cidade, né? Depois que a cidade se tornou cristã, porque primeiro ela era romana, depois veio os visigodos, os árabes, e depois veio os cristãos, no ano de 1200 e alguma coisa. E aí essas pessoas que vieram para repovoar a cidade de Valência. Gente, isso aqui é pura história, é uma delícia estar caminhando por aqui. E a gente está fazendo no nosso tempo, devagar, tranquilo. Agora a gente vai... Nossa, tá um sol aqui. A gente vai mostrar outra entrada, que é mais estilo barroco. Que, na verdade, é a entrada principal da Catedral de Valência. Essa aqui. Do lado da catedral tem esse campanário que chama El Micalet, que vocês, para subir aqui, é tudo em escada caracol, tem mais de 200 degraus, custa R$2,50. E para visitar a Catedral de Valência, é por essa entrada principal, o valor do ingresso é 9 euros, né, na data de hoje, por pessoa. E se vocês quiserem ver o Santo Graal, já entrando pela Catedral de Valência, nessa entrada principal, do lado direito já tem uma sala, que é, vou pedir para o Henry mostrar onde tem aquela janela ali. Naquela janela é exatamente onde tem a sala do Santo Graal. E olha como é linda essa entrada. E assim, são 3 entradas e cada uma no seu estilo. Esse é um estilo barroco. Agora a gente está indo para a terceira entrada da Catedral de Valência, que tem umas curiosidades bem interessantes também que a gente vai contar. Maioria é esse. Ah, o pessoal fala que Valência é uma cidade que tem 310 dias de sol. Então é uma cidade que não chove muito. E uma cidade que não chove muito tem problema com água, claro, que precisa de água para a agricultura. Então nessa entrada tem uma história bem interessante, que eles falam que é o Tribunal das Águas. Todas as quintas-feiras do mês, ao meio-dia, eles vêm aqui, são 9 pessoas, e eles fazem como se fosse um júri que tem poder legal da cidade. Se caso as pessoas que cultivam aqui têm algum tipo de problema com água, ou por exemplo, se roubaram a água de uma pessoa que vai cultivar, algum tipo de problema com água, mas é gente que faz agricultura, né? São os agricultores. Se tiver algum tipo de problema assim, eles fazem esse tribunal em frente a essa porta da Catedral de Valência, que também tem um outro estilo, tem os apóstolos aqui, não sei se vocês veem. Tem os que estão faltando braço, mão, mas é por causa da pedra.
Então, o que acontecia? Esse Tribunal das Águas sempre existiu, desde a época dos muçulmanos. Só que os muçulmanos faziam dentro da mesquita, que era aqui. Só que aí, quando veio os cristãos, então eles falaram, a gente vai continuar fazendo o Tribunal das Águas, porque funciona muito bem, né? A gente não tem problema com isso. Só que a gente quer fazer na parte de fora da igreja e não dentro. Então, eles saem daqui, verdade, baby? Que é um prédio bem em frente, né? Eles saem, eles atravessam aqui, eles se colocam em frente à porta da igreja, essa porta, e eles fazem ao tribunal. Então, quem tiver que reclamar alguma coisa em relação a isso, eles fazem a reclamação aqui e já resolvem aqui. Então, agora a gente está indo para essa fonte bem bonita que tem em frente à Virgem dos Catedral da Virgem dos Desamparados, que é a Fonte do Túria. Valência tem um rio chamado Rio Túria, que ele passava no meio da cidade, só que em 1957 teve uma enchente e inundou Valência, porque Valência é muito plana. Inclusive, o ponto mais alto de Valência é essa Plaça de la Virgen, que tem 16 metros, né, acima do nível do mar. Então, inundou a cidade, aí eles desviaram o Rio Túria, né, para fora da cidade, para não ter mais esse tipo de problema. E essa fonte, então, mostra esse homem que está aí no meio, ele é o Túria, e essas mulheres que estão aí são como se fossem os... Como eu posso explicar isso, baby? Las mujeres. É como se fuera... Não sei, eu acho que é como se fossem alguns bairros de Valência. Então, essas são as sete mulheres representadas aí nessa fonte. Agora a gente vai seguindo, que a gente vai mostrar um palácio. Onde era um palácio. Tá cansado? Pouquito? Não? Calor aqui, gente, por incrível que pareça, fez frio esses dias, mas agora tá calor. Já era pra começar a fazer frio. Pra cá, né? Cuidado aqui. Cuidado aqui, baby. Ah. Pessoal, a gente está quase chegando num palácio aqui com uma história muito interessante. Esse palácio era de uma família muito rica aqui de Valência, chamado Borja. Dessa família teve três papas, dos quais dois eram valencianos. É exatamente esse aqui, olha. Que lindo. Então, isso aqui era, como eu diria, uma residência, né, dessa família Borja, que depois que eles foram para o Vaticano, porque um deles, né, dois deles se tornaram papas. Depois que eles foram para o Vaticano, eles mudaram o nome de Borja para Borgia, para parecer mais italiano. Vamos mostrar o tamanho desse palácio? Tudo que é assim feito com essa pedra mais clara, geralmente foi feito no século, construído no século XV, que era quando Valência estava assim no seu apogeu de riqueza. Olha só, a gente pensa que esse palácio era grande, mas não é não, gente. Ele vinha só até aqui, ó.
Vou mostrar para vocês. Só até aqui. Aí vocês pensam, por que será que era um palácio tão pequeno? Porque na verdade essa família vinha de uma outra cidade aqui próxima chamada Gandia. E lá nessa cidade eles tinham o palácio que realmente eles moravam. Aqui eles mantinham esse palácio para manter, como que eu posso dizer? Para manter a riqueza, né, e o poder da família aqui, mas na verdade era pequeno. Isso era um marketing da época, né? Eles tinham que dizer que eles eram ricos. Aí no final, no finalzinho dessa rua, a gente vai ver o que foi o rio Túria, né? Porque ele foi desviado da cidade, como eu tinha contado para vocês. E no lugar do rio, eles queriam construir a autopista, né? Que é rodovia, né? Eles queriam construir estação de trem. Só que o povo aqui de Valência ficou muito bravo e eles não queriam isso. Por quê? A cidade ia ficar muito barulhenta, poluída, ia dividir a cidade. Então eles queriam ter um pulmão verde, um espaço verde onde eles pudessem andar de bicicleta. A Win vai mostrar aqui. Andar de bicicleta, ter um lugar para as crianças brincarem, lugar para jogar futebol, para fazer exercício, para fazer ginástica, para fazer yoga. E eu acho que eles estavam certos, porque eles lutaram por isso e realmente eles conseguiram. Eles conseguiram que o rio fosse desviado, né, da cidade, que no lugar virasse um parque que chama Jardim Túria, que é muito bonito, é grande, tem uma extensão de aproximadamente 9 ou 10 quilômetros. E tudo que o pessoal faz é por aqui. Eles querem fazer um piquenique, eles falam, ah, vamos fazer ali no Túria, na altura das Torres de Serranos, por exemplo, que é o que a gente vai mostrar também. Cuidado aqui, baby. Então é isso, gente. Valência é pura história. Imagina você estar numa cidade que foi fundada pelos romanos, no ano de 138 a.C., comparando que o Brasil foi descoberto no ano de 1500 d.C., imagina quanto de história que tem aqui, ó. Aqui o Henry tá filmando, dá pra ver as Torres de Serranos. Por quê? Porque Valência era uma cidade amuralhada, ou seja, ela tinha que se proteger de alguma forma contra guerra e até mesmo contra... Exatamente, invasões e tudo mais. Então eles tinham mais ou menos 12 dessas torres aí de proteção, mas aí ao longo do tempo sobraram duas. E essa é uma delas, a Torre de Serranos. A gente tem um vídeo de Valência que a gente explica também e mostra, mas aqui com esse walking tour, que eu quero que vocês tenham em mente que caminhando dá para ver várias coisas, porque é tudo pequeno, dá para conhecer o centro histórico. Então a gente preparou para vocês um roteiro certinho e a gente vai deixar na descrição do vídeo o roteiro certinho de onde vocês começam e onde vocês terminam. E aí vocês têm uma ideia geral do centro histórico de Valência. Valência é uma das cidades que mais semáforos tem aqui na Europa. Então, todo lugar que a gente vai encontrar semáforo. Mas isso é bom também, porque muito pedestre, muita gente de bicicleta, de patinete. Isso é uma coisa que a gente tem que ter cuidado aqui, que não é só o carro, não. Tem que ter cuidado com patinete, com bicicleta, que às vezes você está distraído e eles passam com tudo. Eu acho que foi por aí, verdade? Vou mostrar aí. Como eu tinha falado para vocês, a história do rio Túria, que ele cortava, né? Na verdade ele corta, porque agora ele é um parque, né? Valência no meio. Então agora eles fizeram, depois que teve a enchente em 1957, eles fizeram um plano chamado Plano Sul. E aí eles desviaram o rio para fora da cidade. E o que era antes o Túria virou um parque. Então a gente vai mostrar para vocês aonde parecia que era uma escada, mas na verdade não é escada. É um cais. Eles falam embarcadeiro aqui, mas eu imagino que embarcadeiro seria onde descem os barcos. Dá pra ver aqui.
E aí vocês vão ter uma ideia do parque também, que é bem bonito e bem grande. É, essa parte aqui, que parece escada, mas na verdade não é escada. Isso aqui era onde eles desciam os barcos, né? Pro rio, imagina, olha o tamanho. E olha o tamanho do parque. Mas, gente, é muito gostoso, viu? Sem respirar puro, natureza. O pessoal aqui curte bastante. E eu particularmente adoro. Achei muito boa essa ideia deles de lutarem para ter um parque no meio da cidade e não transformar isso numa estação de trem ou numa autopista, né? Cuidado com a escada. Como o Henry tá filmando, então eu tô de olho aqui. Em escada, em degrau, porque assim, tem muita coisa irregular, né? Aqui são as Torres de Serranos. As Torres de Serranos, na época da guerra, acho que em 1936, que eles tentaram, algum exército tentou invadir Madrid. Todas as obras do Museu do Prado, que é um museu bem famoso, eles trouxeram para cá, esconderam no subsolo aqui das torres. Então, isso era uma das torres de proteção da cidade de Valência. E a cidade, dentro das... Depois das torres, é a cidade amuralhada. Valência, nessa época, acho que tinha 200 habitantes, né? Quando começou. E depois foi expandindo. É uma cidade gigante, a terceira cidade... Maior terceira cidade da Espanha, depois de Madrid e Barcelona. Ah, as Torres de Serrano também você pode subir aos domingos e é grátis. Pra você ver lá de cima. E aqui a gente tem que esperar, porque tem carro. Tem um pouquinho de trânsito. Agora aqui, 2h54, quase 3 da tarde. Agora parou. Essas torres foram construídas no século XV. Então tudo eu comparo com o Brasil. Falo, gente, século XV, o Brasil estava sendo descoberto e essas torres já estavam aí. Meu Deus, e olha isso. Incrível, né? Essas portas também são super antigas e são originais da época. Então aqui a gente já está entrando na cidade amuralhada, a cidade de Valência. Agora o Henry está mostrando mais os detalhes da porta, que realmente são muito bonitas. Tudo original, prego, madeira, careful. E agora deixa eu olhar o nosso roteiro aqui. Agora a gente vai para o Palácio da Generalitat, Palau de la Generalitat. Aqui não sei se vocês perceberam que as ruas são bem estreitas, né? Isso é típico de cidade antiga. Por quê? Porque não foram construídas para carros, né? Mas para pedestres, né? E na época acho que cavalos, coisas assim. Mas é bem bonitinha, tem bastante loja, tem coisa de comida, tem loja de artesanato, de roupa. Bem bonitinho por aqui. Ah, e o pessoal aí, ó. Pessoal sentado, tomando sua cervejinha, seu vinho, tinto de verano. O espanhol, ele curte muito a vida.
Pode ser. Ó, hoje é uma sexta-feira, mas nem é sexta-feira à noite quando o pessoal sai do trabalho e é uma sexta-feira tarde, o pessoal tá aí. E pode ser sexta, pode ser segunda, pode ser o dia que for, eles estão descontraídos aí, com os amigos, comendo, curtindo. Ó, pra quem gosta de pão de queijo, tem um lugar aqui, ó. Pão de queijo. Bem do lado tem uma máquina aqui de tirar dinheiro, ó. A gente comeu já o pão de queijo daqui. Comemos um pão de queijo, tomamos um café. Aí se você sente saudade do Brasil, dá uma passadinha aí pra comer um pão de queijo. E essas lojas de lembrancinhas, né? Que tem várias. Uma mais linda que a outra. Agora eu já tô vendo aqui a nossa próxima parada, que é o Palau de la Generalitat. Deixa eu buscar aqui nas minhas anotações o que eu tenho do Palau de la Generalitat. Ah, o que... Uma curiosidade também, né? Na época que os cristãos tomaram aqui a cidade de Valência, acho que foi no ano de 1200 e alguma coisa, eles pertenciam à coroa de Aragão. Então esse Palau de la Generalitat é onde eles vinham para pagar impostos, tudo isso. E tem dois edifícios, a gente vai mostrar para vocês, que um é mais antigo que o outro. Depois a gente vai contar um fato curioso. Todos esses edifícios antigos, que vocês veem assim com pedras mais claras, geralmente foram construídos no século XV, quando Valência tinha um poder aquisitivo muito grande, tinha uma riqueza muito grande. Então esse é o Palau de la Generalitat, que é esse com a pedra mais branca. E esse outro que está atrás, que até parece mais novo, na verdade é o contrário. Esse é mais esse menor que está aqui em frente, que o Henry está filmando, que ele é bege com as janelinhas brancas, ele é mais antigo do que esse outro que o Henry vai mostrar aqui, à esquerda, que tem a pedra imitando, na verdade, porque o que eles fizeram? Eles construíram esse outro edifício e eles colocaram esse outro edifício arquitetonicamente parecido com todas as obras de arte que tem aqui em Valência. Então, na verdade, ele é um falso histórico. O verdadeiro mesmo, que sempre existiu, que está em todas as fotos, é esse à sua frente aqui. Esse edifício à sua frente aqui é esse que é o original. E esse edifício que o Henry vai mostrar à sua direita aqui, que está ao lado, que tem essas pedras, eles fizeram isso a propósito para ele se adaptar mais à arquitetura da cidade. Mas esse é um prédio mais novo. Então daqui a gente vai para a nossa próxima parada, que é a Plaça Calatrava. Esse nome é uma coincidência com o nome do arquiteto que projetou a cidade de las artes e las ciências, que ele chama Santiago Calatrava. E a gente vai na Rua Calatrava, na Plaça Calatrava. Olha que tranquilo, gente. Dá para fazer tudo caminhando e conhecer várias coisas, algumas curiosidades também. A bebida aqui de Valência tem a ver, é para cá, tem a ver com a laranja. Eles são produtores de laranja e a bebida que eles fazem aqui com laranja parece com a mimosa americana, mas é um pouco diferente. Por quê? A mimosa é básica, né? É vinho branco, não, é para cá, um pouquinho mais para cá. Vinho branco ou champanhe e suco de laranja. Aqui eles colocam cava, que é a champanhe deles, suco de laranja, vodka e ginebra. Então essa combinação chama Água de Valência. E, bom, se eu
Se a gente passar e ver alguém tomando, a gente mostra. Por enquanto eu só vi cerveja até agora. É nessa rua aqui, ó, tá vendo? Carreira de Calatrava, o Henrique vai mostrar. À sua esquerda, é isso. Essa é a nossa próxima curiosidade. Sim, sim, a gente segue adelante. Essas ruas são super antigas, gente, mas super mesmo. A gente vai mostrar uma fonte para vocês que foi a primeira fonte de água potável aqui de Valência. Então as pessoas vinham para cá para encher suas garrafas de água, seus garrafões, né? E levar para suas casas. Então o pessoal se encontrava aqui e aí as pessoas perguntavam: ai, onde você estava? Ah, eu estava na fonte del Negrito. E por quê? A gente vai mostrar por quê. Ó, chegando nessa fonte aqui. Tá escondida atrás do quê? Pés de laranja. Mas o Henry vai mostrar bem certinho a fonte. Por que que as pessoas falavam Negrito? Porque essa escultura, é, na verdade, é um querubim, é um anjo. Mas ela tá negra. Então eles falavam ele Negrito. E aí ficou conhecida como La Plaza del Negrito. Primeira fonte de água potável de Valência. Olha, tem uma pessoa tirando laranja lá, baby. Viste? Ó, olha aqui, ó. Café Bar Negrito. Daqui a gente vai pra Lonja de la Seda. Plaza Negrito. Aham, verdade. Bom, agora a gente vai para Lonja de la Seda. Pode atravessar. O mais gostoso é andar por essas ruas. Olha quanta coisa linda que tem. Uma mais bonita que a outra. Passa carro, mas é bem tranquilo. Também eu acho que tá tranquilo porque muita coisa fechou. Eles fecham as coisas aqui, né? Das 2 até as 4 da tarde. Então fica mais tranquilo mesmo. Bom, a Lonja de la Seda, para onde a gente vai, é onde o pessoal comercializava seda. E dentre essas coisas também, eles tinham, dentro desse lugar, eles tinham o primeiro banco de Valência, né? E também eles tinham um lugar que as pessoas, se tivessem algum problema com seus barcos, ou se eles eram atacados por piratas, alguma coisa nesse sentido, eles faziam essa reclamação lá, eles eram julgados, e se desse algum tipo de problema, eles já ficavam presos aí mesmo, que a gente vai mostrar. Bom, eu acho que é pra cá. Ah, é pra cá. Que eu acho que a gente vai passar em frente a um bar. Ah, eu até ia comentar isso com vocês. Tem uma bebida aqui em Valência também, fora água de Valência, que chama... Vamos ver se eu sei o nome dessa bebida. Cremiette. Cremiette, que eles fazem com rum, mas eles têm que queimar o rum, café e uma espuma. Vamos ver se a gente está indo para o lugar certo, mas eu acho que sim. Que a gente passou em frente a esse bar. E aí o pessoal falou que um lugar muito bom para tomar esse tipo de bebida é um bar chamado El Quiosco. Vamos ver se é esse ou se a gente... Não, é por aqui. É por aqui, baby, mira. Do lado esquerdo, a gente vai ver esse bar. Que, aliás, depois a gente vai vir aqui para tomar essa bebida, porque eu quero provar. E outra coisa que eles têm aqui também é muito arroz, né? Eles fazem de tudo com arroz. Paella, eles fazem licor de arroz. Nossa, agora tá um sol. Aqui, o Henry vai mostrar um bar, né? Aqui, El Quiosco. Esse é um bar que o pessoal fala que é bom para tomar essa bebida aí de café, que a gente vai provar depois. E agora, ó, a gente já chegou na Lonja de la Seda. Viu que dá para fazer tudo caminhando. Aqui, como todos os lugares de Valência, são 2 euros a entrada. É para cá, para cá. São 2 euros a entrada, mas tem dias
Acredito que no domingo a entrada é grátis. Então, domingo é um lugar bem interessante para quem gosta de história, conhecer esses lugares e não vai precisar pagar. Como eu estava falando para vocês, a Lonja de la Seda é um lugar onde os valencianos comercializavam seda, que era um produto que eles tinham aqui também. Aí... Ah, tá. Essa é a entrada. Aqui tem os dias, o certinho, mas eu já perguntei, custa 2 euros. A maioria aqui custa 2 euros. 9 euros que eu vi foi a Catedral de Valência. E tem uma outra catedral também que custa... Baby, pode mostrar aqui? Aqui a gente tem mais ou menos uma ideia. Essa parte aqui de lá longe é a parte da frente, tá? A gente tá na parte de trás, porque eles fecharam a parte da frente, abriram essa parte para que as pessoas comprem os tickets e entrem. Essa torre maior aqui é onde o pessoal ficava preso se tivesse algum tipo de problema. E esse outro lado aqui é onde eles iam reclamar de pirata, fazer algum tipo de problema que eles tivessem com o barco, carga roubada, alguma coisa, eles vinham reclamar aí. E aí eles já faziam todo o julgamento. E essa parte aqui do meio é o Jardim das Laranjas. Esse, a La Lonja de la Seda, é considerada patrimônio mundial da Unesco. Vamos ver se a gente consegue passar pela porta lateral e consegue mostrar a parte que tem as laranjas, o jardim de laranjas. Aqui acho que dá para mostrar. Aqui é o Jardim das Laranjas. Olha que coisa mais linda. A gente já entrou aí e é muito bonito. Muito bonito mesmo. O Wayne tá tentando mostrar o máximo que ele consegue. Agora a gente vai seguir em frente, que a gente vai para o nosso próximo destino, que é o Mercado Central. Mercado Central é imprescindível. Todas as pessoas que vão para algum lugar, melhor coisa é ir para o Mercado Central e conhecer a cultura, a agricultura, tudo que a região oferece. Aqui é uma outra igreja, mas essa igreja está em reforma. Então, dentro está em reforma, também paga para entrar. E aqui, olha, de frente, a gente já vê o Mercado Central. E essa, do seu lado esquerdo, a gente já vê a entrada principal da Lonja de la Seda, que no momento está fechada, e a gente entra pela parte de trás. Por que tá cerrado? Ah, eles fecharam, porque senão as pessoas entravam por aqui e já viam tudo que tem dentro da loja. Então eles fecharam aqui para poder vender os tickets, deixar fechado, para que ninguém veja o que tem também. E aí as pessoas entram pela parte de trás e pagam. Esse é o Mercado Central. Esse parece uma estação de trem, porque na época que ele foi construído, eles utilizavam muito ferro na construção, muito vidro, colocaram alguns azulejos valencianos. E na parte de cima, eles falam que tem... Qual que é o nome do pássaro que tem em cima? Maritaca? Não. Mas eu acho que é uma cracatua, porque olha o que tem em cima na cabeça. Depois eu vou checar e eu falo pra vocês. Parece uma cracatua, mas é da família dos papagaios. Tem os pequenos, tem os grandes. Daqui a gente vai pra... Vamos ver. Ah, o Henry vai mostrar aqui mais. Tá fechado, tá, gente? O Mercado Central fecha às 3 da tarde. Então, se vocês querem conhecer, tentem fazer o tour na parte da manhã e depois vocês vêm pra cá. Fecha às 3 da tarde. Ah, agora a gente vai para La Estrecha. Aqui eu vou colocar o GPS, porque aqui eu já não lembro bem como a gente faz para chegar lá, mas a gente tá perto. La Estrecha. Ah, a gente tá perto.
Eu acho que é nessa rua aqui, à esquerda. É isso mesmo, ó, gente, meu GPS tá em inglês, não liga não. Pra cá, à esquerda. E agora é época de Natal, eles têm um doce típico aqui chamado torrone, só que não tem nada a ver com o torrone brasileiro. É uma delícia. Eu, no Brasil, não gostava de torrone. Aqui eu amo. E é um doce que só vende na época de Natal, né? Só em Navidad que vende os turrons. E olha que linda essa loja, gente. Eu amei. É muita história, né? Eu, particularmente, sou uma pessoa que eu amo, amo história. Melhor coisa é chegar num lugar e já conhecer a história do lugar, porque eu acho que você desfruta mais, você aprecia mais o lugar sabendo de tudo que aconteceu. Então a gente vai atravessar aqui. Pra cá, é pra cá. Eu lembro que a gente tinha passado nessa lojinha aqui, agora é pra cá. É a direita ou a esquerda? É a direita e agora a esquerda. Chegamos! Então eu vou contar um pouquinho pra vocês. Inclusive, La Estrecha tá no vídeo de curiosidades de Valência. Vocês têm que procurar porque eu conto mais com detalhes. Mas é aqui, ó, à sua esquerda, o Henry vai mostrar. Aqui, na verdade, era uma casa considerada o edifício mais estreito da Europa. Agora não é mais. O que aconteceu? Vivia uma família aí. Então, são 1, 2, 3, 4, 5 andares. Aí um era banheiro, outro era cozinha, os outros eram quartos. Vivia uma família de 4 pessoas. Eles se movimentavam através de escada caracol. Só que agora não é mais o menor edifício, porque a loja ao lado comprou e eles, na parte de dentro, eles juntaram tudo. Então ficou só a fachada. Mede 107 centímetros. Você imagina? Que aperto, né, gente? Mas é isso. Aqui tem a igreja Santa Catalina, mas a nossa próxima... nosso próximo ponto é a Plaça Redonda, que eles... Tá escrito aí, Plaça Redonda. A Praça Redonda é onde eles comercializavam carnes e pescados, né? Peixes e carnes. Aí quando fizeram o Mercado Central, foi tudo para lá. Aí aqui ficou o lugar que eles compravam coisas para fazer vestidos, para as faias, porque as faias de Valência é uma festa super importante que tem aqui no mês de março. E elas se vestem de valencianas, as meninas. Aí eles queimam umas esculturas que eles fazem de madeira, de cartolina, de papel. E essa Praça Redonda tá no coração de Valência, exatamente no coração de Valência. Incrível, né? Olha que lindo. E aqui, já posso terminar, né? Aqui a gente termina o nosso tour. Espero que vocês tenham gostado. Isso é muito interessante porque é um roteiro que vocês podem fazer quando vocês vierem para Valência, que não vai custar nada para vocês, só colocar no Google Maps e seguir exatamente esse roteiro. Dá para ver todas as coisas aqui, ok? Ah, e uma mensagem, por favor, compartilhem nossos vídeos, sigam a gente no nosso canal, deem um like, compartilhem e toquem no canal, no botão Thanks. E tenham todos uma ótima tarde. Obrigada. Tchau, tchau.